vamos lá, vamos começar a nossa aula de hoje. Agora vamos lá, peguem o livro de vocês de matemática, organizem o estojo, nós vamos precisar de cola, tesoura. Pega o livro de matemática de vocês, ó, livro de matemática, e abre lá na página 40. Hoje nós vamos começar aqui, ó, na página 40. Vamos trabalhar a 41, a 42, a 43, até aqui, a 44, certo? Eu vou fazer junto com vocês. Se organizam aí. Pega o lápis, tesoura, cola, deixa tudo organizado para começar. Tudo bem? Vamos lá. E aí, crianças, todos com o livro aberto na página 40 e 41? Então, nós vamos começar aqui o capítulo 3. 1, 2, 3 e já. Vamos brincar e contar. Observe as brincadeiras que aparecem na imagem da abertura desse capítulo. O que, que vocês estão vendo? As crianças estão brincando do quê? Amarelinha e esconde-esconde. Você já brincou com alguma dessas brincadeiras? Que bom! Você sabe o que há de comum nessas duas brincadeiras? O que, que tem em comum as duas brincadeiras? Muito bem, os números, muito bem. Então, para brincar de esconde-esconde, eu conto. Um, dois, três, já, vai esconder. E a amarelinha tem os números. Então, vamos contar aqui os números com a professora Cássia? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os números da amarelinha. Muito bem. E você conhece outras brincadeiras que utiliza números? Vê se você consegue lembrar. Fala aí para o adulto que está ao seu lado. E aí tem umas perguntinhas aqui, todos a bordo, que você vai responder para a pessoa que está aí ao seu lado. Você gosta de brincar? Você sabia que brincar é um direito de todas as crianças? E qual é a brincadeira que você mais gosta? Responde para o adulto que está aí te acompanhando na tarefa, na atividade de hoje, certo? E aí, então, agora nós vamos passar para a página 42. Vamos lá. Todos na página 42? Então, preste bem atenção na leitura. Neste capítulo, você vai estudar e brincar com números de 0 a 10 em diferentes contextos. Os números nas nossas brincadeiras. Farol. Você já ouviu falar em Declaração dos Direitos da Criança? Pois é, as crianças têm direitos, principalmente o de brincar. Veja só. Toda criança tem direito de receber educação primária gratuita e de qualidade para que possa ter oportunidades iguais para desenvolver as suas habilidades. E como brincar também é um jeito gostoso de aprender, as crianças têm todo o direito de brincar e de se divertir, certo? Então, agora vamos começar a nossa atividade na página 43. Vamos lá. Todo mundo com o livro aberto na página 43, lápis, borracha, cola, tesoura, tudo aí? Então, vamos lá. Número 1. Muitas brincadeiras que realizamos utilizam números para contar. Marque com X as brincadeiras que você conhece. Então, aqui é uma resposta pessoal. Na letra A, eu tenho a brincadeira da amarelinha. A letra B, 2 ou 1. A letra C, esconde-esconde. Você vai marcar o X na brincadeira que você conhece, tá? Número 2. De acordo com as brincadeiras acima, responda. Letra A. Qual brincadeira utiliza os números da forma escrita? Qual dessas brincadeiras? Muito bem, a amarelinha. Então, vamos escrever aqui, ó. Amarelinha, amarelinha, isso mesmo. Letra B. Quais brincadeiras utilizam os números na forma oral que você usa falando? Qual que é? 2 ou 1, muito bem. 2 ou 1, 2, opa, vamos pagar aqui, 2 ou 1. E o esconde-esconde. E esconde-esconde. É uma brincadeira que você conta, né? Esconde-esconde.
Esconde. Escrevem aí no de vocês. Tá? E aí? Aqui na letra C tá assim: destaque os números da página 259 do material de apoio e cole nos espaços abaixo em ordem, do 1 ao 5. Então, vocês vão pegar aí, ó. Vamos abrir o livro na página 259. Vamos lá. Ele tá lá no final do livro, ó. É a última lá. Só que você vai recortar só esses números coloridos. Só esse 1, o 2, o 3, o 4 e o 5 colorido. Esse aqui você vai deixar aí, que nós vamos usar na outra aula. Aí volta lá na página 43. Aí você vai recortar. Recorta aí, eu vou recortar o meu. E você vai recortando o seu aí. Recorta tudinho, direitinho. Recortando. Nós vamos ter que colocar em ordem, tá? Do 1 ao 5. Ó, já recortei um. Deixa o lixinho aí, depois você joga na lixeira. Recorta o outro. Mais um. E o outro número. São cinco números. Tô pedindo para você colocar do 1, deixa o lixo aí. Vamos colocar primeiro na ordem. Então, é do 1, depois 2, isso. O 3, muito bem. O 4 e o 5. Você vai fazer isso aqui. Aí, você vai colocar um pouquinho de cola, só um pouquinho. Um pouquinho de cola. Agora, a tia Cássia está entupida. Vou arrumar ela aqui. Número, pouca cola. Número 2. Número 3. Número 4. Pouca cola, viu? E número 5. Prontinho. Colocamos na ordem, ó. Certinho. Não fecha o seu livro agora. Deixa ele secar para não colar a folha. Você vai responder. É isso aqui a nossa aula. Terminou? Vamos fazer aqui a página 44, rapidinho, vamos lá. Você conhece a história desses números que usamos nas brincadeiras? As primeiras representações numéricas surgiram na necessidade de contar, por exemplo, os animais de um rebanho. Uma das maneiras utilizadas pelos povos primitivos para contar os seus animais era fazer ranhuras com osso, em ossos. Madeiras ou pedra. Cada ranhura representa um animal. Aí, os ossos, olha como eles faziam, eles riscavam, ó. Outra maneira era associar uma pedrinha a um animal. Quando o pastor levava as ovelhas para pastar, ele guardava em um saco pedrinhas para representar a quantidade total de ovelhas que ele tinha para cada ovelha, ele guardava uma pedrinha. O que é pastar? É quando os animais vão se alimentar de vegetação em determinado lugar. Rebanho de ovelhas significa várias ovelhas juntas. Observe o rebanho dessas ovelhas. Olha aqui, eu tenho quantas ovelhas? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Conta aí você. Você consegue contar quantas ovelhas há nesse rebanho? Agora conta você aí. Conta, e aqui tá pedindo. Pinte o número que representa a quantidade total das ovelhas. Você vai contar, hein? Deu oito. Na meu aqui deu oito, o seu deu oito. Aí você pinta o número 8. Pinta ele aí, certo? Então a nossa aula, nossas atividades de hoje fica por aqui, tá? Daí volta lá e deixa assim aberto. Por conta da cola, para não grudar a folha. Deixa assim ser. Você pintou o número 8 lá, tudinho, e deixa ele aberto assim em cima da sua mesa. Não esquece de recolher o lixo, deixa tudo organizadinho, certo? E aí amanhã a gente continua. E aí, conseguiram? Deu para acompanhar? Deu para fazer junto com a professora? Ó, o meu já está prontinho. Eu fiz a página 43 que nós fizemos junto. E a página 44.
Se você não conseguiu acompanhar, não se preocupe, eu vou deixar um arquivo em PDF lá na sala de aula Google de correção para você fazer a correção. Mas, se você prestou atenção, tenho certeza que você conseguiu acompanhar o passo a passo, porque eu fiz com calma, com bastante tranquilidade para que você pudesse acompanhar junto com a professora, tá certo? Essa atividade também não precisa me mandar, tá? Não vai precisar enviar para a professora por e-mail, porque era só para concluir a nossa aula de hoje.░